Eu prometo te amar, te respeitar e ser fiel. Bem-vindo ao nosso lar. Vem cá, amor. Papai te ama. Senhora, por favor, não é permitido se aproximar. Eu preciso ver. Mas a senhora é parente das vítimas? Vítimas? Sim, é o motorista e a mulher que estava junto dele. Mulher? Senhora, não é lugar para a senhora trazer uma criança e nem curiosos, né? Eu peço que a senhora, por favor, se retire. Eles estão bem? O motorista ali já está recebendo atendimento. Mas a namorada dele, infelizmente, faleceu. Tony, vem aqui com a gente vai orar para começar o dia. Não precisa não, Martin, tô bem por aqui. Tudo bem. Pode ficar aí, mas vê se você consegue escutar alguma coisa, tá bom? Bom, então lembre-se que a palavra de Deus diz que a misericórdia do Senhor não tem fim. Ela se renova a cada manhã. Vamos fechar nossos olhos agora? Só vem, Chico. Começa a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pedro e Tito, o que vocês estão fazendo aqui fora? Ele tá bem, mãe. Ah, tá. Tá bem, sim. Deve estar bem gelado, igual você. Desliga isso. Gente, o que vocês estão fazendo aqui? Levanta! Rápido! Poxa, mãe, deixa a gente aqui fora. Deixa a gente aqui fora, meu filho. Olha o frio que tá fazendo. Por que vocês não aproveitam que seu pai tá em casa e vão fazer alguma coisa com ele? Mãe! Tudo bem, Pedro.
Eu gosto de ouvir as histórias do seu pai. Pronto. Vamos. Obrigada. É de baunilha com chocolate? Isso aí, o melhor. Vamos? Mãe, eu quero. Não, não. Claro. Muitos anos de vida. Já posso pagar? Pode. Ai, mas me fale os desejos. Não, mãe. Você nunca desiste. Você não vai me contar? Sem segredos, lembra? Eu não tenho mais 7 anos, mãe. Antes eu escrevia no caderno dos sonhos. Tem tempo que eu não faço isso. E você pode me dizer como encontrá-lo? Eu não sei onde tá. Deve estar perdido em algum lugar da casa. Vai ter que descobrir sozinho. E as últimas palavras dele foram: está consumado. Que significa está feito. Mas depois de 3 dias morto, ele ouviu uma voz que dizia: Filho de Deus, teu pai te chama. E tá tudo aqui, na Bíblia. Uau, ele ressuscitou. Esse livro aqui vai ser muito importante na vida de vocês. Quer dar uma olhada, Tito? Sara. Oi, Ana. Entra. Desculpa. Não era minha intenção demorar tanto. Não imagina, problema nenhum. A gente nem viu o tempo passar. Entra. Oi. Oi, mãe. Você chegou numa hora ótima. Acabei de servir a mesa. Senta aqui, ó. Espero que ele não tenha te dado trabalho. Trabalho nenhum. Tito é um garoto ótimo. Ana, eu sei que a gente não se fala muito, apesar de sermos vizinhas e dos meninos estudarem juntos, mas eu realmente não tinha com quem deixar ele. Sara, não foi trabalho nenhum. Foi realmente um prazer ajudar, mesmo? As pessoas aqui na rua nem conhecem meu nome. Só me conhecem como...
como a mãe do menino doente. Sara, você não quer sentar um pouquinho? Não. Descansar? Você deve ter andado o dia todo. Toma pelo menos uma água. Eu realmente preciso ir. Tito, vamos, filho. Já vão? Já. Olhou um pouquinho a calça, tá? Que eles estavam brincando lá fora. Aí eu coloquei numa sacola, tá dentro da mochila. Obrigada, Ana. Tchau. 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 Deixa eu abrir pra você. Leva a sombrinha. Ah, tá ótimo. Obrigada. Mãe, tá tudo bem? Tudo. Onde você foi? Fui ao banco. Quer ouvir uma história? De um livro bem antigo. De um homem que morreu e acordou depois de 3 dias. Que história estranha. Não deve ser verdadeira. Eu acho que pode ser. Alguém que venceu a morte? Queria muito acreditar. Seria maravilhoso. Henrique, preciso fazer alguma coisa para ajudar essa mulher. Tem um olhar tão... sem esperança. Verdade. Que tal mostrar a palavra que ilumina os passos? É o que a gente pode fazer. Aqui. Como é que você tá se sentindo? Cansado. Mas todo dia me sinto cansado. Meu amor. Mãe. Você tá triste assim porque eu não sou igual aos outros meninos? Não. Eu sei que meu coração é estragado. Não. Você é igual a qualquer outro garoto. E ainda mais especial. Porque é meu. Eu não quero mais que você diga que seu coração é estragado. Tá? Não fala isso. Eu só tô um pouco cansada. Eu fiz uma longa caminhada hoje. Eu já volto, meu amor. Calma, Sara. Eu preciso fazer isso. Assustada. Uma chamada perdida aqui, só. Da tua família? É. Quer dizer, não. É a Sara. Quem que é a Sara? Minha ex-mulher. Já foi casado, Tony?
Faz tempo já. Por que que essa ligação te deixou assim? Faz 5 anos, Martim. 5 anos que eu não falo com ela nem com meu filho. Thank you.